Eu sou fã de tatuagens e eu gosto de desenhos e eu fiz a tatuagem sobre os distintivos do Corinthians, o gavião, um leão e o tubarão. Dói bastante, mas é prazeroso você depois de pronto ter as tatuagens que você gosta. No momento, eu não tenho razão específica para desenhar algo em meu corpo. Ah, seria uma coisa especial, filhos, ou até o nome de mamãe. Ou se aparecer uma candidata muito especial, talvez o nome dela. Não, não, jamais. Não sei te dizer o motivo. Eu particularmente não gosto, né? Nem eu, nem meu filho, meu esposo, a gente não tem nenhum tipo de tatuagem. Mas tem outras pessoas que gostam, mas eu particularmente não. Tem uma nas costas. Tatuagem no pescoço, no rosto, então nem pensar. Por favor, né? Sim, tenho vontade de fazer no pescoço. Uns desenhos, tudo, e fechar todo o braço de tatuagem também. Sim, faria no pescoço, faria sim. Eu faria uma fênix. Talvez não, já fiz várias, tenho sete. Sim, mas tatuagens com identificações. Tem que ter identificação a tatuagem, porque senão eu não faço tatuagem nenhuma. Significado, tatuagem com significados.